Dê uma olhada, Sunin. Thank you.
O fogo é uma bênção àquele que viaja para longe, ao que enfrenta o frio com pernas congeladas, necessitando alimento e roupas. O que você vê? Seja meus olhos, Sunin. Algo errado. Sórdido. Maldito. O que você vê, velho amigo? Está cheirando a armadilha. Se enxergasse, eu mesmo apresentaria o esplendor daqui. Uma terra de névoa interminável. Por favor, me acompanhe em meu passeio diário por esta terra mágica. Estou em busca do vento azul. Fui expulso pelos elfos escuros. Você disse Alfheim? Você bebeu a poção de uma vidente? Não. Eu não poderia ser mais cego. Porém, os Elfos da Luz me guiam neste reino. E eu sinto isso. O caminho está cheio de encantos. Energias deixadas pelos Elfos da Luz. E ao final, há o terceiro paraíso. O Vento Azul. O Vento Azul, mais alto que todos os reinos? Mais alto até que Valhalla. Eu me guio com as tigelas mágicas de Muspel, iluminadas pelos Elfos da Luz. E veremos juntos o Vento Azul. Por favor, ilumine o caminho até Alfheim. Por favor,
Ah, eu sinto os elfos da luz. O luxo de suas almas fortes. Aqui estão eles. Você é daqui? Eu venho da Zelândia. Marchei junto de Guthrum pelos pântanos. Mas perder meus olhos me deixou para trás. Por favor, ilumine o caminho até Alfheim. Você tem família, amigos? Eles estão lá na Zelândia. Mas não preciso. Os Elfos da Luz me amam e cuidam de mim agora. Estamos tão perto, tão perto. Aqui começa a última parte da jornada. Sim, o caminho é por aqui. O vento azul fica do outro lado da Estrada Cisne. Eu posso ver. Precisaremos de um corcel do rio para atravessar. Tenha cuidado. Nós não queremos chamar atenção indesejada dos elfos escuros. Eles me assombram tanto. Nada vai salvar você agora. O inferno te espera. Esse lugar é altamente protegido. Lá é o castelo de Frey. É onde fica a corte dele. Ou onde ficava. Até que os elfos escuros chegaram. Você pode ficar no seu vento azul em paz agora, velho Drenger. Ah, sim. O reino está seguro. Por enquanto. Rei! Drenger! Me mostra. Sangue.
Vai, Sunin. Me ajude. Seja meus olhos. Falar com o Raiden. Ah, uma nova carta. Isso é uma boa ideia. Bom dia, Eivor. Cheobert, está se acostumando conosco? Sim, estou. Seu povo tem sido muito hospitaleiro. E Randvir me ensinou tanto sobre as táticas que usam, como encaram a guerra. Mas não a ponto de você conseguir usá-las contra nós. Não, Deus me livre. Apesar da sua introdução invasiva à Inglaterra, vocês são muito bondosos com meu pai e eu. Quero que essa aliança dure. Que signifique algo. Falo sério. De fato, eu acredito nele. Ótimo. Que bom que está se entrosando, Cheobert.
Fizemos aliança com os daneses de Cambridge. A Yauskona deles, Soma, fez um juramento. Muito bem, Eivor. Essas vitórias iniciais vão dar bons frutos. Sim. E de outra maneira também. Uma das melhores guerreiras de Soma, Birna, jurou sua lâmina a nós. Ela é uma guerreira imponente, de espírito carismático. Acho que vai se adaptar bem. Isso é ótimo. Bom trabalho. No passado, o título de Yau se referia ao homem logo abaixo do rei. Mas esse uso se flexibilizou. Agora, um Yau pode ser um chefe, um líder ou um homem com extensa riqueza e influência. O mundo hoje é maior e se dividiu em muitas partes. Parece que nossa língua precisa fazer o mesmo para acompanhar. Um pensamento interessante. Tilbert, seu pai o mandou para cá para aprender, não ensinar. Então você deve começar, Eivor. Nos dê um resumo das conquistas recentes, por exemplo. O clã tem sede de conhecimento. Você quer que eu faça um discurso? Certo. Amigos, prestem atenção. Ouçam uma história de esforços e triunfos. Percorri longos caminhos desde que chegamos, e muito eu vi nas estradas e campos desta nova Inglaterra. E por esses caminhos, nós ganhamos alianças fortes. O honrado Cheywulf, rei da Mércia, agora nos chama de amigos. E ao sul, a Yauskona Soma e os daneses de Cambridge fizeram um juramento de lealdade a nós. Pelas minhas mãos e de Sigurd, nós fortalecemos os laços de... Você se coloca à altura do Sigurd nessas suas histórias aí. Por acaso Sigurd faria igual se fosse ele aqui? Sigurd sabe das coisas que realizei, e ele comemoraria com um afinco maior que o meu aqui. Mas isso em nada diminui vocês, todos vocês. Porque comigo estão algumas das pessoas mais firmes e guerreiros mais fortes que já vi. E assim levanto meu copo, primeiro ao Sigurd, para que ele em breve retorne. E ao clã do Corvo, os melhores amigos e guerreiros. Ao Sigurd! Ao Sigurd! Que ele volte e nos livre de você! E que todos vocês degustem tanta cerveja quanto der. Skol! Skol! Você acha que eu tô bêbado, Eivor? Isso aliviaria meus ataques? Suas palavras já estão claras, mas explicaria seu atrevimento. Meu olho tá bem vivo e aberto. E o que vejo é alguém querendo pegar um pedaço da glória do Sigurd. Existe glória o bastante no mundo para todos que a merecem. E não tenho dúvida do tamanho da parte que me cabe. Como eu pensei, você... Atacantes vindos do rio! Parece que são daneses! Daneses? Quantos? São muitos. Venha logo, a batalha nos chama. Cães malditos! O que temos a disputar com daneses? Aqueles que puderem lutar, as armas! Todos os outros fiquem aqui! Comigo!
por... Força! Eles escondem os tesouros na caixa comunitária! Quebrem as paredes! Acabamos com todos eles? As águas estão limpas. Se mais alguém estava vindo, mudou de ideia. A julgar pelas cores e marcações, acredito que vieram da Gotalândia. Mas sem ninguém vivo para abrir a boca, talvez nunca saibamos o motivo. Aqui tem um. Esse verme estava rastejando até o rio. Queria fugir pela água. Tenham piedade, amigos. E talvez haja uma aliança entre nós. A misericórdia depende da destreza da sua língua. De onde que vocês vieram e qual a razão desse conflito? Nos instalamos na Anglia Oriental. Recém-chegados. Atrás de prata. Vocês saíram do rumo. Aqui é a Mércia. Recebemos uma ordem. De quem? Você me cansa. Cachorro inútil. Coçando até a bunda atrás de prata. Dê um fim nesse cara. Seu silêncio não rende gentilezas, Galta. Vou perguntar de novo. Quem enviou vocês? O vento nos enviou. Os rios nos levarão pra casa. Ele está pedindo a morte, Eivor. Dê a ele. Ou mande ele para casa com uma advertência. Deixe ele contar aos outros sobre a morte que os aguarda deste lado do rio. Que lamentem sua morte de onde você veio. Nós não lamentaremos. Eivor, eu podia ter enviado batedores para seguir ele. Podíamos ter descoberto alguma coisa. O preço de tanto desrespeito é a morte, Handvi. Exatamente como Sigurd teria feito. Não posso elaborar planos se ignorar meus conselhos. Deixar aquele homem viver anunciaria ao mundo que somos frouxos e covardes. Agora esses daneses marginais terão medo de nós. Perdoe meu ato brusco, Handvi, mas Deg tem razão. Enfim, você vê as coisas direito. Rogo aos deuses que continue. Melhor limparmos essa bagunça e tirar os corpos do acampamento. De acordo. Daí falaremos dos próximos passos, juntos.